sua rádio. A seguir, mais emoção para o seu coração. Continue ligado. A partir de agora, pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. A apresentação, Penir Guerra e Valdemar Mancilhas. 7:31, muito bom dia. Começando pela sua Rádio Sulina, voz do Ponche Verde, mais uma edição do programa Jornal da Manhã. Hoje é quarta-feira, é o dia 27 do mês de abril de 2022. Quarta-feira que começa com tempo bastante fechado. A chuva prevista para ontem não veio e hoje parece que vem efetivamente com força. Vamos ver o que nos dizem os boletins de previsão do tempo. Temperatura neste momento aqui nos estúdios é de 19 graus. Chegaremos aos 28, o que é uma temperatura alta e também ajuda a chegada de chuva. A Climatempo diz que chove 45, a SOMAR também diz que chove mais ou menos isso, 45. Alguns outros institutos até dão mais, mas eu prefiro ser mais contido nessa previsão, 45 milímetros para o dia de hoje. O vento está soprando de noroeste a 30 km por hora. A umidade relativa do ar é que está em 87%. O sol nasceu às 7:06 e haverá de pôr-se às 18:06 também. Significa dizer que nós teremos um dia com duração de 11 horas e uma noite com duração de 13 horas exatas. Certamente a gente sabe que é complicado, né, você fazer previsão do tempo, mas enfim, ontem nós tínhamos uma previsão de chuva, 25 milímetros, não veio. Agora, as notícias que nos vêm da fronteira diz que para lá está muito carregado, do lado Uruguai, que é o chamado lado chovedor, está muito carregado, paredão preto. Vamos ver o que vem. Preferência para o nosso colega Jâniner. O Jâniner está nas capelas velatórias, vai falar conosco agora, atualizando as informações. Alô, Jâniner, bom dia. Bom dia, Mancilha, bom dia, ouvintes da Rádio Sulina. Nesse momento está sendo velada na sala B Marlene Bonjink Hennig. Marlene Bonjink Hennig, de 62 anos. E o sepultamento está marcado para as 10:30. São essas informações. Ok, muito obrigado pelas informações. Nós tivemos ontem a sessão da Câmara de Vereadores e a aprovação de uma lei que se fazia necessária, muito embora eu tenha alguma restrição com relação ao efetivo cumprimento dessa lei. Trata de recolhimento de animais, a lei que regula o recolhimento de animais que perambulam pelas ruas aqui em Dom Pedrito. Ela não especifica se tem algum tipo de animal que não pode ser recolhido ou algum animal tem preferência para ser recolhido. Fato é que a lei estabelece os critérios, as formas, as maneiras, inclusive dando poderes ao Poder Executivo de terceirizar esse trabalho e estabelece os critérios. Eu acho que o critério mais relevante, mais importante, é aquele em que obriga o cidadão a comprovar a propriedade do animal que foi apreendido. O animal apreendido, certamente ele tem um dono, só que esse dono, na maioria das vezes, não tem um documento, né? Não tem, por exemplo, um recibo de compra e venda ou alguma coisa que o valha para comprovar efetivamente, de forma documental, que aquele animal é de sua propriedade. Então, vai se tornar um pouco mais difícil. A outra questão é o chamado pagamento das diárias. Toda vez que esse animal foi recolhido para um determinado local, e esse local, logicamente, que é um local administrado por alguém, esse animal passa a pagar para estar ali, por conta, obviamente, do seu responsável, do seu proprietário. Bem ao exemplo de quando um veículo é recolhido para o pátio do Detran,
né, lá para o estacionamento, que no nosso caso fica ali nas, passando o presídio, o proprietário, quando for lá levantar o seu veículo, quando ele regularizar o seu veículo, for buscá-lo de volta, ele tem uma conta a acertar lá, né? Durante esse tempo que ele ficou ali, ele paga uma diária para ali ficar. Vai ser mais ou menos isso com os animais apreendidos. Vamos ver até onde vai evoluir, vai avançar essa questão dos animais, o controle de animais. Mas também tem uma outra questão que também é muito relevante, que são aqueles animais que se envolvem ou que provocam acidentes de trânsito e que não aparece o dono. Não é raro, pelo contrário, é senso comum você atropelar qualquer tipo de animal, até um cachorro que você atropele na rua, causa avarias ao seu veículo, causa prejuízos, e aí você vai cobrar de quem, se não tem dono, se não aparece o proprietário daquele animal. Eu tenho algumas questões aqui, porque tenho o entendimento, a exemplo de outras pessoas e até de juristas, de que a responsabilidade pelo controle, pela disciplina do trânsito, de uma forma geral, de uma cidade, é do município. Então, vamos partir do senso mais comum que temos. Quando você comete uma infração de trânsito, o poder público vem através do seu agente e aplica uma multa no senhor. Aplica uma multa. Essa multa vai ser recolhida para os cofres públicos. Tem lá uma determinada destinação a multa que o senhor paga. Pois se o senhor é responsável pelos seus atos no trânsito, o contrassenso diz que o município também tem que ter a sua parcela de responsabilidades. Então, é muito comum, aqui em Dom Pedrito, então, é muito mais comum do que se imagina, você vir trafegando e, de repente, bate num buraco e tem avaria no seu carro. Tem um determinado buraco ali que não foi devidamente sinalizado e você bate. Sai dali, leva o carro para a oficina, manda consertar e paga. Porque você não vai entrar na justiça ou entrar com um processo administrativo para ter ressarcido o seu prejuízo. É, não é assim que acontece normalmente? Quando você atropela um cavalo lá numa via pública, seja na estrada, numa estrada vicinal, seja aqui nas ruas da sede do município, você atropelou um cavalo que se atravessou inadvertidamente na sua frente, aquele cavalo perambulava por ali, por um local onde ele não deveria estar perambulando. O animal não deveria estar andando aleatoriamente pelas ruas da cidade. Aí você vem com o seu carro, com a sua moto, com a sua bicicleta e você bate, atropela esse animal que se atravessou repentinamente na sua frente. E aí você tem avarias no seu veículo e vai procurar os seus direitos. Contra quem você vai entrar? Pois bem, então eu vou dar uma orientação, né, de graça, uma consulta de graça, Benir Guerra. Você tem que acionar através da justiça, né, a prefeitura municipal. A prefeitura municipal, né? Então, é realmente uma situação em que é viável você buscar os seus direitos, né? Buscar ressarcir os seus prejuízos, que foi um animal que não deveria estar ali e você não encontrou. A priori, quem responde é o dono do animal. Fique claro isso. Não vá você dizer assim, não, tu é o dono do cavalo, da vaca, do boi, fica aí que eu vou acionar a prefeitura. Não, quem responde é o proprietário do animal. Mas se você procurou e não achou e não teve meio de encontrar o proprietário do animal, você vai acionar a fazenda pública. O nome da vara que você aciona é a vara da fazenda pública, certo? Então é isso que acontece, Benir Guerra. A lei foi aprovada ontem. Vamos ver como é que vai, em que vai impactar essa lei aqui em Dom Pedrito. Bom dia, Benir. Bom dia, Marcílias. Começando o dia com informações bem práticas, né?
a respeito do dia a dia, do nosso cotidiano. E bom dia a todos os nossos amigos que estão sintonizados conosco. Todo mundo olhando para o céu já, esse vento puxador de chuva aí, tá? Pois é, né? Umidade, temperatura, tá tudo? Tem 45 aqui. 44, somar para hoje, né? Pois é. E para amanhã mais 40 e tantos também. Mas é importante, né, Mancilis, a gente saber os nossos direitos e deveres também, né? E outra coisa também que muitas pessoas não até sabem e não ativam é aquele seguro que se paga junto com o licenciamento do carro, né? DPVAT. O DPVAT. E aquele seguro ali, no momento em que acontece um acidente que precisa ter um atendimento médico, hospitalar, em tese, o seguro paga, tem que acionar, né? E muita gente nem se dá conta disso aí, paga aquele seguro ali, aquele DPVAT, e não aciona esse seguro. Ou seja, aconteceu um acidente, que a gente torce que nunca aconteça. A pessoa se machucou, precisou de atendimento médico, precisou de medicamento, né? Teve que comprar medicamento, teve que fazer tratamento de saúde. Aquele seguro ali, em tese, algumas pessoas já me disseram que funciona. Ele paga esses custos aí de tratamento, né, Mancilis? Agora, quanto ao que tu falaste, realmente é do município, tanto é que os municípios é que montam uma guarda de trânsito, né? Cabe ao município montar uma guarda, uma fiscalização de trânsito especializada nesse setor, nesse segmento. Dom Pedrito, por hora, não tem ainda, né? Então, quem tem essa incumbência é a Brigada Militar, que eu acho que não deveria, mas tudo bem. A Brigada Militar é policiamento ostensivo, outra coisa. Mas toma conta do trânsito enquanto Dom Pedrito, né, exemplo de outras cidades, que não demora muito, não adianta, né? O progresso vem, o futuro vem e vai ter que implantar uma guarda de trânsito. É uma coisa que as pessoas dizem, ah, mas vai ser uma fábrica de multas. Não sei. Depende muito da orientação, né? Para isso você tem uma formação, uma orientação técnica, mas... Eu acredito que não, né, Mancito? Tem duas cidades que eu cito como exemplo, né, que é Novo Hamburgo e Santa Cruz, que tem guarda de trânsito, e não é isso. Bem tranquilo, né? Livramento, o bicho pega. É. Livramento, mas ali é uma cidade de fronteira também, né? Fronteira, que eu digo, coladas, uma cidade na outra, Ribeira e Santana do Livramento, né? Então, ali eu já das quantas vezes que eu fui a Livramento, eu vi, até inclusive discussões do trânsito com agentes no centro da cidade ali, né? O pessoal não, aquele tipo de não perdoa, entendeu? Não é aquele, olha, vou orientar, vou da próxima, não. Chegou ali, tem uma pontinha do para-choque do carro numa área que não é para estacionar, a multa pega. É, mas ali, né? Então o pessoal discute muito esse lado lá em Livramento, né? Bagé é mais tranquilo. Tem, no Livramento também tem muita exploração. Aí tem os chamados flanelinhas que ficam ali ajudando para te morder os pingos. E me parece assim um pouco, me parece, né, pelo que eu vi, assim, um pouco impositivo, um pouco meio que agressivo essa fiscalização. É, mas tudo bem, mas tem que ser colocado. Agora, tem isso aí também, né? Uma parte dessas multas, ela retorna para o município, né, Mancilis? Assim como o próprio IPVA, né, que se paga, né? Imposto sobre circulação de veículos automotores. A metade dos IPVA retorna para os municípios, né? Mas não, isso aí não justifica pensar nesse sentido, não. Eu acho que é o contrário. Tem que ser uma fiscalização que oriente, que primeira, num primeiro momento, discipline, né, o trânsito. Dom Pedrito está precisando, realmente Dom Pedrito está precisando, porque tem de tudo um pouco, né, aqui na nossa cidade. Bom, 7h45. A lamentar, Benir, esse rapaz, 18 anos, o Emanuel Ribeiro Pinto, Lucas Emanuel Ribeiro Pinto. De Quaraí, né? Quaraí, 18 anos. Militar. 18 anos, rapaz, soldado ali do 5º Regimento de Cavalaria. Estava indo para casa segunda noite e foi atingido por um raio. Um raio, é. Imagina só, tu tá indo para tua casa bem tranquilo, né? E foi atingido por um raio. Morte na hora, morreu na hora o rapaz. A gente lamenta profundamente e daqui como notícia, né? A morte desse jovem aqui na vizinha Quaraí. Tu vê como não, a gente nunca está seguro, né? É uma coisa meio absurda, é chamado imponderável, né? Ô, Benir, a partir de hoje, já está em vigor, e eu chamo a atenção das pessoas, a questão do
da perícia médica para concessão do benefício, principalmente o benefício de auxílio-doença, o antigo auxílio-doença, que é um benefício temporário prestado pelo INSS a pessoas que estão impossibilitadas de trabalhar desde uma vez que sejam seguradas do INSS, tenham condição de segurada do INSS. A partir de agora, o perito ele vai fazer apenas análise documental, certo? Ele não vai examinar, não vai entrar no mérito, né, para ver se a pessoa efetivamente está doente ou não. Então, eles vão analisar apenas os documentos. Por isso, a gente recomenda às pessoas que irão se submeter a essa perícia, né, chamada perícia médica do INSS, para fins de concessão de benefício previdenciário, mormente o benefício de auxílio-doença, que vão bem munidas de laudos e documentos do seu médico, que cuida, que trata, para que o perito lá possa fazer a análise dos documentos, tá bem? Então é importante, até porque aqui nós já tivemos várias situações, e eu até utilizei este microfone no caso do falecimento de uma senhora que eu a conhecia, e ela acabou falecendo sem o benefício, e ela efetivamente era uma senhora muito, muito comprometida, a saúde dela, absurdamente comprometida. Ela, para entrar aqui na rádio, era uma dificuldade, a gente tinha que ir lá na calçada buscá-la, e ela não passava na perícia, era dada como boa. Então é uma situação meio nebulosa, meio complicada de se interpretar. Você chega no patrão, no teu patrão, no teu emprego, te apresenta para o trabalho, ele examina os teus papéis e diz assim: não, Benir, tu não estás em condições de trabalhar. Não pode trabalhar porque tu está doente, está aqui. Aí tu vai lá na perícia, o perito olha para ti e diz assim: não. Não passou na perícia, volta para o teu trabalho. Então, tu fica naquela massa cinzenta ali, entre uma coisa e outra. Tu não está pronto para trabalhar porque o teu médico diz que tu não está, e o teu perito lá do INSS diz que tu está. E agora? Quem é que sofre com isso? É o médico ou é o perito? Nenhum nem outro. Quem sofre é o próprio, a pessoa. A pessoa que está se submetendo a esse tipo de situação, que às vezes é extremamente angustiante, é extremamente... a pessoa fica muito para baixo. Meu Deus, eu não sei se eu estou bom para trabalhar ou se eu não estou bom e preciso me encostar. E agora, de onde que eu vou tirar o meu sustento? Como é que eu vou sobreviver se a minha empresa, né, que tem obrigação a partir do momento que eu fico doente, os primeiros 15 dias é a empresa que paga, e a partir daí o seguro, através do INSS, é que mantém aquela pessoa, que paga aquela pessoa, para isso é que ela paga, ela recolhe a chamada contribuição previdenciária. Então, a partir de agora, muda um pouco, né? E a gente vai ver na sequência, nos próximos dias, a gente vai ver como vai se comportar essa nova versão da concessão do benefício chamado auxílio. Era chamado auxílio-doença, agora é suspensão temporária de trabalho, uma coisa assim, né? Mas, sim, o nome não vai mudar nada, né? Vou continuar chamando de auxílio-doença, ou muita gente chama de se encostar, né? Oh, o Benito está encostado. Se encostar, a pessoa está inativa, está recebendo pela Previdência. Ou aquele que se encostou no outro também, né? Tem outros, tem vários tipos de encosto. Encosto tem de tudo que é tipo, né? Mancílias, eu vi uma postagem aqui do repórter Cláudio Lopes, me causou um impacto e uma tristeza muito grande do falecimento da empresária Marlene Hennig. Pois, né? Realmente. Foi encontrada sem vida, né, na sua residência, e uma pessoa muito conhecida, Dom Pedrito, muito benquista em Dom Pedrito, muito bem relacionada aqui no nosso município. E a gente sempre que perde alguém, né, principalmente da nossa aldeia, da nossa comunidade, dá um impacto, porque aqui Dom Pedrito, mesmo que a gente, é difícil a gente não conhecer, o percentual maior é de conhecidos, é que a gente, se não tem uma relação, pelo menos se conhece, né, daqui do mercado, da rua, da farmácia, da onde for aí, a gente se conhece, sabe quem é, da onde que é, onde mora.
E no caso da Marlene, uma pessoa extremamente conhecida. Eu não a conhecia pessoalmente, mas eu, de nome, tu acaba, a pessoa acaba, porque era uma pessoa pública, e eu ouvi de manhã o Jânio dar a notícia ali no Boletim das Capelas, e fiquei pensando, assim, deve ser essa senhora que é bem conhecida aqui no Benedito, Dona Marlene, foi encontrada morta. Segundo informações, ela foi encontrada sem vida na sua residência, né? Uma triste notícia aí para a comunidade, para os seus familiares, as nossas condolências aí, né? Então são 7h51 agora, a hora certa para a ótica e relojoaria moderna. Sabe que o Laval tem bastante sugestões para presente o Dia das Mães lá, né, Mancilhas? Sem dúvida. É realmente aí uma loja que cada vez se completa mais em termos de itens, né, de opções em compras e para todas as ocasiões, além da referência, que é a loja, que é a linha de óculos de graus e armações, né? Se procura tanto a qualidade, às vezes vai até fora daqui e tem qualidade aqui no Pedrito. E o principal de tudo, que é daqui da nossa cidade, é daqui da comunidade. Então, se você está pensando, o que eu vou comprar para minha mãe, o que eu vou presentear? Não pode ser assim, a mãe, a esposa, né? O que eu vou dar de presente no Dia das Mães? Vou ali na Ótica Moderna, ali vai ter muitas sugestões de bom presente, vai ficar bom, olha, agora eu estou tranquilo, já comprei o presente, agora é um abraço, um beijo e desejar tudo de bom nessa data tão especial. Benir, eu comentei ontem e hoje já está estampado na maioria dos sites de notícias, né? O ex-governador Eduardo Leite, que mandou uma carta de apoio ao seu partidário João Dória, e passa o seguinte, se apresenta num programete de televisão, está em todas as redes aí, se apresenta como candidato à presidência da República. Ou seja, né, após afirmar que apoia João Dória, Eduardo adota tom de candidato à presidência da República em inserções na TV. Ou seja, ficou meio nebulosa aquela situação, né? A gente não sabe qual é a real posição do nosso ex-governador, até porque a chamada terceira via, né, como o pessoal gosta de chamar, terceira via é um nome meio estranho, né? Para mim, todo mundo está no mesmo barco e todo mundo está na mesma condição de pré-candidato. É que significa, simbolicamente, uma terceira alternativa. Uma terceira alternativa, né? Pois é. Eles não estão se entendendo, até porque são muitos os postulantes dessa condição de aglutinar forças para entrar no mínimo, condições, com compatibilidade no processo eleitoral. Então, tem lá a Tebet, tem lá o Ciro Gomes, tem vários outros que estão tentando se viabilizar, e sempre tem um impasse, até porque cada um olha para o próprio umbigo, né? Cada um quer tirar o melhor proveito de uma condição de repente aglutinarem essas forças. E eu acho que o nosso governador, ele até teria chance, né? Até teria, né? Só que é o seguinte, vai ficar meio chato, porque na realidade ele foi o derrotado na convenção do PSDB, no final do ano passado. O vencedor foi o João Dória. Sabe-se lá em que circunstâncias, em que condições, sob que condições o João Dória conseguiu os votos necessários para ganhar do Eduardo Leite. Mas, tendo em vista o altíssimo índice de rejeição do Dória, o Brasil inteiro, o índice de rejeição do Dória ultrapassa os 80%. Né? Naquela clássica pergunta, em quem desses candidatos você não votaria de jeito nenhum? O Dória é campeão disparado. Então, o partido, já de posse desses dados, já sabe que dificilmente o Dória vai deslanchar como candidato. E aí, logicamente, que o Eduardo Leite levanta a mão e grita, estou por aqui, estou presente, posso representar o PSDB. Mas tu diria sim, tem até condições de quê? Governador, o ex-governador. Tem condição de ele, melhor do que o Dória, aglutinar essas forças. Tá. Entendeu? Chamar outros. Quem vai ganhar já se sabe, né? Pelas pesquisas, não tem dúvida. Né? As pesquisas, então, quem vai ganhar é disparado.
provavelmente até no primeiro turno. Pesquisa, um diz que vai ganhar o Lula, outro diz que vai ganhar o Bolsonaro, quem é do Lula vai dizer não vai ganhar nenhum. Quem é do Lula diz que o Lula vai ganhar, quem é do Bolsonaro diz que o Bolsonaro vai ganhar. Mas se não fosse assim, não teria nem graça. Isso é uma guerra de mídia também, né? Se não fosse assim, não teria nem graça, Benedito. Tu diz assim, ó, o meu candidato está falando, mas eu já sei que o teu vai ganhar. Não, eu tenho que dizer o seguinte, ó, eu vou votar no meu porque eu acho que o meu vai ganhar. Se diz aqui no Sul, tá pelada a coruja, né? Então, você foi égua com os arreios, né? Mas é muito importante. Então, inclusive, os próprios terceira via, os possíveis representantes da terceira via, também acreditam que com... Quem é a terceira via hoje? Era o Moro. Moro, coitado. Não, senhor, olha... Eu admirei muito o Moro, ele fez um trabalho fantástico. Entre um homem que é inteligente, que é um homem preparado, que é um homem que tem conhecimento, estudado... Não se tira o que é do homem, né? É, mas aí vem uma questão desperto que eu quero de chamar outros, vão atenção. Combinar, né, mano? Se perto de outros, vão o combinar. O melhor candidato que apareceu até hoje nesse Brasil chamava-se Enéas e foi ridicularizado. Sim, eu concordo contigo, né? Concordo contigo. O Brasil perdeu um homem que foi tratado como louco, né? E era um homem à frente do seu tempo, né? Então. À frente do seu tempo. É isso que eu digo. Então, aí, era um homem extremamente inteligente, conhecedor, futurista, ele tinha a mente dele, a inteligência dele à frente do tempo, e realmente foi tratado como louco, né? Então, é isso que eu digo, então de repente pega o Moro e diz assim, bom, Moro, um juiz, um cara preparado, estudado, fala 13 idiomas, não sei o que e tal, mas aí vai lá o Moro e vai se manifestar e começa a cometer gafes, começa pois é, mas aí por isso que eu te digo, né? E aí foi um analfabeto lá, sindicalista, e foi presidente do Brasil e é idolatrado até hoje pela sua... Né? Pelos seus eleitores. Por isso que não tem explicação. Não, por isso que eu te digo, né? Agora tem o seguinte, né, Mancilhas? É aquele velho ditado, né? Se eu pegar um cargo, né, e eu não sei o que fazer nesse cargo, não sei como fazer, eu vou me cercar de gente competente. Né? Para aí, eu quero fulano, e eu quero que trabalhe comigo. Até porque, olha só, quem assume um cargo de prefeito, governador, presidente, que assume pela primeira vez, é lógico que ele não tem conhecimento de como é que funciona. Não sabe tudo. O mecanismo, né? Sim. Ele não sabe praticamente nada. Ele vai aprender com o andar da carruagem, com o andar do tempo, como é que vai funcionar e o que é que precisa urgente de pessoas que estejam bem assessorado, de pessoas que sejam competentes, profissionais, sérios. Né? Pessoas que tenham conhecimento de cada setor específico, que sejam idôneas, corretas, honestas, que é difícil, né? Mas acha. Né? Hoje, por exemplo, nós temos aqui no Pedrito o prefeito Mário Augusto, ele domina a administração, mas o que o prefeito Mário Augusto ele fez? Ele se cercou de pessoas técnicas, queira ou não queira, é a realidade. O secretariado, né, do Mário é muito bom. É muito bom o secretariado dele, tu não ouve. E outra coisa, a gente até solicita, o pessoal vem aqui dar uma entrevista e tal, mas a gente que trabalha, tu não vê políticos ali no meio do secretariado dele. Tu não vê. É gente que trabalha nas quietas, como se diz, né? Não procura estar sendo colocado aí na vitrine ou procurando, né, estar se expondo, alguma coisa assim, pessoal. Não tem nem procuração aqui para falar a respeito disso, né, do secretariado do prefeito Mário Augusto, mas é a realidade. Ele se cercou de bons profissionais, de pessoas competentes, e eu sempre digo, Mancilhas, a pessoa para fazer uma carreira na vida, para subir, para crescer, não interessa que profissão é, pode estar aí, ser um grande médico, ser um grande gestor, pode ser uma pessoa que anda recolhendo o lixo na rua. Nenhuma profissão é menos que a outra, mas tem que ser bom naquilo que faz. Tem que ser diferente dos outros. Tem que fazer bem feito. A pessoa que é bom naquilo que faz, ele sempre vai ter uma opção aí no mercado de trabalho. Sempre ele vai ser uma opção para alguém que precise. Então, tem que ser bom naquilo que faz. Meia boca não serve. Então, o que que uma coisa puxa a outra? Qualificação, né, doutor Mancilhas? As pessoas têm que se qualificar. Prepara. Mas nem sempre um gestor que é eleito pelo povo, e tá os exemplos aí, ele tem qualificação.
às vezes não sabe nada da máquina pública, mas ele se cerca de pessoas competentes, em tese, pelo menos, que vão ali e façam o trabalho, né? Vamos lá, então. Agora são 8:01. Vamos ao correspondente Ipiranga, Rede Gaúcha SAD. Estragos e alagamentos no Uruguai e na Argentina. Brasil tem quase 7 mil obras paradas, com custo estimado em mais de 9 bilhões de reais. Simulação de assalto a banco, a empresa de transporte de valores reúne 150 policiais na Serra Gaúcha. Correspondente Ipiranga, Rede Gaúcha SAT. Pedro Quintana. Muito bom dia, agora são 8:01. A quarta-feira começa com tempo seco, sol entre nuvens e temperatura de 23 graus em Porto Alegre. Temporais que atingem a Argentina desde a madrugada provocam alagamentos, queda de árvores e destelhamentos de casas, especialmente na região metropolitana de Buenos Aires. Parte do telhado do terminal de passageiros do Aeroporto Internacional de Ezeiza ficou destruída. De acordo com o jornal argentino Clarim, os ventos atingiram mais de 120 km por hora por volta das 3 da manhã. Os estragos ocorrem também em pelo menos 12 províncias. Já o Instituto Uruguaio de Meteorologia informou que registrou ventos de 111 km por hora na cidade de Durazno e que quase todo o país está em alerta laranja, que representa risco alto para tempestades. Trânsito. A Castelo Branco tem congestionamento na saída de Porto Alegre devido a um acidente, o que causa reflexo também no túnel da Conceição, sentido bairro Centro, com bastante lentidão agora. Não há confirmação dos detalhes ainda, mas a faixa da esquerda da Castelo está bloqueada logo após a estação São Pedro. No acesso à capital, a Castelo Branco também apresenta lentidão, mas aí devido ao movimento do horário, assim como BR-116, Protásio Alves e Bento Gonçalves. Tem acidente na Dante Ângelo Pila, com Silvestre Félix Rodrigues, sentido sul-norte, e atropelamento na Presidente Franklin Roosevelt, perto da Comendador Tavares. Na Zona Norte, chama atenção a água saindo de ao menos 4 hidrantes na saída da Trincheira da Ceará e também na Dona Margarida. Conforme o DEMAI, esse é um procedimento programado para a drenagem da rede. Com o trânsito, Bibiana Dil. Tempo. Temperatura de 23 graus em Porto Alegre e Rio Grande, 27 em Santa Maria, 20 graus em Caxias do Sul e 24 em Pelotas. A forte instabilidade avança do Uruguai e da Argentina com pancadas de chuva e risco de temporais e vento forte no sul e no oeste do estado, regiões que devem ser as mais afetadas. Nas demais áreas, o dia terá sol entre nuvens, além de muito calor. As temperaturas passam dos 30 graus em várias localidades. Quase 7 mil obras estão paradas no Brasil. O levantamento é da Confederação Nacional dos Municípios e contabiliza serviços iniciados entre 2012 e 2021. Somadas essas obras inacabadas, os investimentos chegam a quase 9 bilhões 320 milhões de reais. Os maiores valores são de obras vinculadas a programas habitacionais e de educação. Os dados foram obtidos pelo jornal O Estado de São Paulo e serão apresentados hoje durante a Marcha de Prefeitos em Brasília. Uma obra é definida como paralisada quando o contrato está sem movimentação há mais de 180 dias. O deputado federal Daniel Silveira, do PTB, foi até a Câmara dos Deputados sem utilizar a tornozeleira eletrônica. Ele esteve no plenário da casa, onde encontrou políticos aliados. O deputado foi condenado pelo Supremo Tribunal Federal a 8 anos e 9 meses de prisão por incitar agressões a ministros da corte e atentar contra a democracia. Na segunda-feira, o presidente Jair Bolsonaro concedeu perdão da pena. Daniel Silveira diz ter então deixado de usar o aparelho. Nessa terça-feira, na Câmara, a oposição ao governo fez um protesto contra o indulto. Ainda nesta edição, por irregularidade em legislação, o Tribunal de Contas suspende reajuste salarial de prefeito e vice de Santa Maria. Rússia suspende fornecimento de gás para Polônia e Bulgária. Fique atento.
A vacinação contra a Covid-19 na capital ocorre hoje com apoio da unidade móvel para atender ao público infantil. Será na Praça Chácara das Feiras, na Lomba do Pinheiro, das 9 da manhã às 3 da tarde. As crianças podem ser vacinadas também em 20 postos de saúde. Para adolescentes e adultos, são 30 unidades, além do Shopping João Pessoa. A Câmara dos Deputados aprovou uma medida provisória que flexibiliza regras do setor aéreo e permite a volta do despacho gratuito de bagagens de até 23 quilos em voos nacionais e de até 30 quilos em voos internacionais. O texto vai agora para análise do Senado. A cobrança havia sido aprovada pela ANAC em 2016 sob o pretexto de redução no valor da passagem, o que não aconteceu. O sorteio extra da Mega Sena dessa terça-feira não teve acertadores. O prêmio aumentou para R$40 milhões para o concurso de amanhã. Com 5 acertos, 44 apostas vão receber R$56 mil. Uma delas foi feita em Santa Cruz do Sul. Os números sorteados foram 01, 40, 44, 45, 40, 58 e 60. A Acadêmicos do Grande Rio foi a grande campeã do Carnaval 2022 no Rio de Janeiro, o primeiro título da história da escola de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. A agremiação apresentou um enredo sobre Exu e mostrou as diversas faces do orixá. A São Clemente, última colocada, foi rebaixada para a Série Ouro. No lugar da escola, subiu o Império Serrano. Em São Paulo, a Mancha Verde é bicampeã após desfilar com o enredo Planeta Água. Agora em Porto Alegre, temperatura de 23 graus, 8 horas, 7 minutos. Foi realizada nessa madrugada a simulação de um assalto a banco e a uma empresa de transporte de valores em Caxias do Sul, na Serra. Mais de 150 agentes da segurança pública participaram. Depois de 2 horas e 45 minutos, foi encerrada a simulação de um ataque a banco e a uma empresa de transportes de valores em Caxias do Sul. Os ataques simultâneos começaram por volta das 2 horas da manhã desta quarta-feira. O treinamento encerrou com a simulação de captura dos presos em uma área isolada de mata no interior de Caxias do Sul. Chamada de tomada de cidade, a ação foi cronometrada e será avaliada pela Brigada Militar para qualificar a atuação dos agentes de segurança pública em ataques que possam ocorrer. Da Gaúcha Serra, Aline Ecker. O Tribunal de Contas do Estado suspendeu o reajuste salarial concedido ao prefeito de Santa Maria, Jorge Pozobon, do PSDB, e ao vice Rodrigo Décimo, do União Brasil. O aumento de 4,31% e de 4,52% referente aos anos de 2009 e 2020, respectivamente, foi considerado irregular pelo conselheiro Iradir Petroski, relator do caso. O tribunal intimou o município a apresentar esclarecimentos sobre os reajustes. A prefeitura informou que vai recorrer da decisão e afirma que o reajuste previsto está em conformidade com a lei aprovada pela Câmara de Vereadores. Um depósito de munição pegou fogo em uma região russa perto da fronteira com a Ucrânia. Duas outras áreas próximas relataram explosões nessa quarta-feira. Segundo autoridades locais, o fogo foi extinto e não houve feridos. O governador da cidade russa de Kursk disse que os sistemas de defesa aérea foram acionados e derrubaram um drone ucraniano. As duas explosões ouvidas ocorreram a 300 quilômetros da fronteira com a Ucrânia, perto de um aeródromo militar russo. A Ucrânia ainda não se pronunciou oficialmente sobre os incidentes. A Polônia e a Bulgária foram informadas pela companhia estatal russa Gazprom que o fornecimento de gás natural será interrompido a partir de quarta-feira. Os dois países, assim como outros da União Europeia, recusaram-se a pagar pelo gás natural em rublos, uma exigência de Moscou para estabilizar e impulsionar a moeda diante das sanções dos países do Ocidente. Além disso, a Polônia tem oferecido grande apoio à Ucrânia. É a nação que acolheu o maior número de refugiados da guerra, serve de rota de transporte para armas enviadas por países aliados à Ucrânia e, nessa semana, confirmou que vai doar tanques para Kiev. Em instantes, padrasto acusado de estuprar e matar menina de 4 anos em Porto Alegre vai a júri hoje.
Duas pessoas ficaram gravemente feridas após uma perseguição na RS-118, em Gravataí, na noite desta terça-feira. Um homem de 22 anos e uma mulher de 21, ambos com antecedentes criminais, estavam em um Cobalt de cor prata. Após desobedecerem a ordem de parada, teve início a fuga, que terminou com o veículo batendo na cabeceira da ponte sobre o rio Gravataí, no limite com Alvorada, e capotando. Conforme a Brigada Militar, o homem foi projetado para fora do carro com impacto e a mulher ficou presa às ferragens. Ambos foram encaminhados ao hospital. Um outro veículo, um Meriva, também foi atingido, porém, nenhum ocupante ficou ferido. A ocorrência provocou um congestionamento de cerca de 10 quilômetros. O padrasto acusado de estuprar e matar uma menina de 5 anos em Porto Alegre vai a júri nesta quarta-feira na capital. O crime aconteceu em agosto de 2015 no bairro Lomba do Pinheiro. O julgamento de Charles Teixeira Castro, de 30 anos, começa às 10 da manhã na primeira vara do júri. Ele será julgado pelos crimes de estupro, homicídio qualificado e ocultação de cadáver. 4 testemunhas serão ouvidas. Saiba mais em GZH, próxima edição do Correspondente Ipiranga, às 12 horas e 50 minutos. Um bom dia. 8 horas e 11 minutos. Rádio Sulina, a voz do Poncho Verde, propagando e dignificando os melhores ideais desta terra e sua gente. Estamos apresentando pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. Estamos de volta do Estúdio 1 da Rádio Sulina, nesta manhã de quarta-feira, 8 horas e 12 minutos, 21 graus a temperatura. O pessoal estava acompanhando agora no início do correspondente Ipiranga Rede Gaúcha Sat aí, né? Nós permanecemos com esse informativo direto de Porto Alegre, através da competente Rádio Gaúcha, né? Parceira da Rádio Sulina. Aliás, a Rádio Sulina, acho que foi, segundo informações do Pacazzi, a primeira a entrar nesse grupo, né? É, dos signatários, quando formaram o grupo, a Rádio Sulina foi uma das primeiras. Das pioneiras, né? Também a entrar no grupo da Rede Gaúcha Sat. Não, as informações lá do Uruguai, é preocupante, né, Mancilhas? Então a gente chama atenção, alerta para o pessoal aí, porque Durazno, no Uruguai, ele fica na. Vamos colocar uma linha reta em direção à fronteira aqui. Ele fica praticamente na reta da nossa região aqui, né? Da campanha. Uhum. Né? E estava observando agora aqui, mostrei para o Mancilhas até desse aplicativo que eu tenho aqui no celular, que é o Clima e Radar, que mostra imagens de satélite, não é nada que seja uma previsão ou projeção, é imagem real de satélite, nuvens muito carregadas. Aqui entre o Uruguai e o Rio Grande do Sul. Então, a gente, é lógico, jamais vamos pensar o pior, mas vamos nos prevenir, né? Porque a gente não tem um histórico aqui de, principalmente na nossa região, Dom Pedrito, aqui de temporais muito fortes, mas vamos, pelo menos chuva forte deve vir. Então, a gente vai chamando a atenção para as pessoas ficarem em alerta, né? Para cuidar do tempo aí, porque é importante. E as informações é que no Uruguai, vários pontos aí do Uruguai teve temporais entre a madrugada e o amanhecer de hoje. Doutor Mancilhas, me permita só que eu acho importantíssimo isso aqui. A gente colocou na nossa pauta várias vezes, a gente ligou lá para o Hemocentro de Pelotas, a gente buscou informações, a gente questionou o porquê que estava uma crise no banco de sangue do Hemopel lá em Pelotas, um órgão público do Estado, geladeiras vazias, indo para a televisão fazer campanha de doação de sangue, quando Dom Pedrito estava o pessoal botando sangue fora aqui, né? Sangue de qualidade, sangue bom, como se diz, para salvar vidas. Pois bem, pois desde o mês passado voltou a coleta de sangue em Bagé. E a gente entrou em contato também com o vice-prefeito Diego da Rosa Cruz, o Giga, de solicitar, né, que tenha, Dom Pedrito tem muitos doadores de sangue, quem sabe um veículo para transportar esses doadores todos
né? É geralmente no sábado esta coleta em Bagé, e eu acho que é uma vez por mês, ou é de dois em dois meses, uma coisa assim. E com o passar do tempo, foi colocado, está sendo colocado à disposição, né? A gente fica muito contente com isso aí, porque tanto o prefeito Mário, mas eu acho que também tenho certeza que foi através dele que a gente entrou em contato, do vice-prefeito Diego da Rosa Cruz, para que fosse disponibilizado esse veículo para levar esses doadores. Pois bem, está sendo então disponibilizado. E neste sábado, dia 30, doutor Mancilhas, às 13 horas em Bagé, serão realizados no Hemocentro Regional coletas de sangue de pedritenses. Desta vez foram oferecidas 10 vagas para as pessoas que tiverem interesse com o transporte gratuito oferecido pela Secretaria de Saúde. Como se inscrever? Hoje, quarta-feira, na unidade transfusional que funciona ali em anexo ao pronto-socorro, das 8 às 11 horas da manhã, prestem atenção, das 8 às 11 horas da manhã será realizada a pré-triagem e a tipagem sanguínea, e logo depois a pessoa deve ir até a Secretaria de Saúde para solicitar o transporte. O que é necessário para doar sangue? Ter entre 18 e 65 anos, ter mais de 50 quilos, portar documento de identificação com foto, estar bem de saúde, não ser usuário de drogas, não estar grávida e nem amamentando, não ingerir bebida alcoólica no mínimo 12 horas antes da doação e, em caso de contaminação pela Covid-19, estar recuperada pelo menos 10 dias. Tem um telefone de informações, né, maiores informações a respeito da pré-triagem no telefone 3243-3360, pede o ramal 213. Então, atenção doadores de sangue de Dom Pedrito, será disponibilizado 10 lugares para transporte, será neste sábado, às 13 horas, em Bagé, mas primeiramente os doadores vão até a unidade transfusional aqui de Dom Pedrito, em anexo ao pronto-socorro ali, né? E conversa com o pessoal, dá os dados direitinho, porque é muito importante, né? É um trabalho realizado aí que é para salvar vidas, e a gente se sente satisfeitos, né, Mancilhas, pelo nosso programa, pela emissora, estar engajado nisso aí também. De certa forma, a gente batalhou para isso, para que fosse efetivado de novo esse retorno da coleta aqui em Bagé, porque as pessoas não iriam, não estavam indo, que jeito, ir até Pelotas para doar sangue. Ir até Bagé já é, né, para quem... Olha o preço da gasolina aí, né? Para quem tem carro próprio e por seus custos, mas agora fica melhor, pelo menos melhorou um pouco. E a gente agradece também ao Poder Público por disponibilizar esse veículo. Vamos ao Sacolão das Frutas, então. Agora são 8h18, para a Ótica e Relojoaria Moderna, o presente do Dia das Mães está ali na Moderna. E a gente traz aí a linha de itens que está na promoção, direto do Sacolão das Frutas para esta quarta-feira, Sacolão das Frutas e Rede Banana. O Marcelo Rita conversa com a gente, com a comunidade, traz essas promoções. Alô, Marcelo, bom dia. Bom dia, muito bom dia, Avenir, bom dia, Mancilhas, bom dia a todos os ouvintes da Rádio Colina. Teve quarta-feira especial, né? Nossa quarta-feira é imperdível, na verdade, aqui, com ofertas imperdíveis, realmente, para você que vai vir às nossas lojas ou vai fazer o seu pedido pelo telefone, né? Tanto pelo telefone convencional, como também lá pelo celular, no WhatsApp, né? E não pode hoje é perder as ofertas que são válidas para esta quarta-feira, das 8 às 12, das 14 até as 19h30, ou enquanto durarem os estoques. Olha, friso bastante esses enquanto durarem os estoques, porque tem item que vai acabar mais cedo. A oferta é muito boa, então o pessoal vai correr para comprar. Olha só, ovos brancos a dúzia, R$ 5,98. Ovos que estavam em R$ 9,00 a dúzia, hoje R$ 5,98. Ovos brancos, tamanho médio, a dúzia apenas R$ 5,98. Então, corre já você também para aproveitar. O pessoal já está na loja comprando. E é enquanto durarem os estoques, né? Tem bastante estoque, mas o pessoal aproveita cedo, então venha você também. Além dos ovos, tem tomate longa-vida hoje, quilo a R$ 5,98. Tomate longa-vida a R$ 6,29 o quilo. Tomate longa-vida, então, R$ 6,29 o quilo. Milho verde baneja com 3 unidades, somente R$ 2,99. Também tem cenoura hoje em oferta. O quilo da cenoura apenas R$ 6,49. Bergamota sem semente, o quilo a R$ 2,99. Tem aipim, que é a safra nova, o quilo, somente R$ 2,68.
e ainda Brócolis, a unidade, apenas R$ 4,89. Então, várias ofertas, mas, mais uma vez, né, enquanto durarem nossos estoques. Ovos R$ 5,98, tomate a R$ 6,29, né, Danilo? O pessoal vai correr para aproveitar, com certeza, e você não pode ficar fora dessa, né? Ligue já para nossos telefones e compre por telefone ou peça pelo WhatsApp ou venha aqui, venha presencialmente em nossas lojas, três lojas com o mesmo preço, mesmo atendimento e até às 12 e depois das 14 até às 19h30 nosso atendimento. Grande abraço, menino, uma ótima quarta-feira a todos, né? E venham comprar com a economia em nossas três lojas. Ok, Marcelo, muito obrigado pelas informações, né? E boas vendas aí. A toda a equipe do Sacolão das Frutas e Rede Banana, ofertas ótimas aí para esta quarta-feira. Penir, ontem, aqui no programa, a gente deu uma informação, na verdade não foi uma notícia, porque ela veio truncada, sobre o que tinha acontecido lá no presídio, estadual de Montenegro, na madrugada. E aí, a partir do programa, eu comecei a buscar mais detalhes, mais informações e tal. Fiquei muito impressionado. Eu não sei quantas vezes a gente ligou lá para o presidente, não tenho ideia, mas foram mais de 20. Foram mais de 20 ligações, né? Nós, a produção, a nossa secretária, ligando o tempo inteiro. Eu saí, né, para resolver algumas coisas e continuei ligando. Toda vez que eu parava o carro, eu ligava para lá. Era quase meio-dia e ainda estava a administração. Inclusive, ainda estava fazendo nada de levantamento, alguma coisa, né, tratando da situação que tinha acontecido. Eu, obviamente, deduzi que tinha sido algo extremamente grave, né, algo muito complicado, e absorveu o trabalho de toda a administração, né, o diretor de segurança, o administrador, todo mundo, então, né, o seu Gilson. E aí, acabou que virou do meio-dia e as informações não vieram. Aí, depois, foi sabendo, inclusive até agora, detalhes, a gente eu tomei conhecimento de alguma coisa à noite pelo contato pessoal, que eu tenho muitos amigos que são policiais penais, né? Aí um policial penal me disse assim, não, o que aconteceu foi isso e isso. Uma coisa é que realmente tinha sido uma tentativa de arremesso de material para dentro. Prática absolutamente, digamos assim, meio que rústica, né? Meio que rústica de tentar jogar. É quase impossível que alguém possa arremessar e não seja percebido por alguém. Tem lá o pessoal que está a noite inteira atento, vigilante. Então, três pessoas se aproximaram do presídio, uma com o portão e duas foram entrar no pátio com uma mochila. Tinha muitos celulares, carregadores, fones de ouvido, droga, enfim. E não chega nem a arremessar. Falar de invasão de celular. Aí, o que aconteceu? Os dois que entraram perceberam que foram flagrados e abriram fogo, os policiais revidaram e trocaram alguns tiros, mas ninguém se feriu, não atingiu ninguém, e os três acabaram fugindo e se embrenhando em algumas matas que tem por ali. Foi chamada a polícia, a Brigada Militar fez algumas buscas, mas também infrutíferas. E aí, isso aí, logicamente, por ser um evento importante e grave, tem que ser registrado na delegacia de polícia. Obrigatoriamente, tem que ser registrado. Então, foi isso que aconteceu. É uma prática muito comum. Isso acontece quase toda semana, tem esse tipo de tentativa. E 99,9% eles não se dão bem. Acabam na água, os que vão lá levar. Tiro uma conclusão, aliás, essa conclusão tirei não foi sozinho, que é policial penitenciário. É que os caras não estão mais conseguindo alcançar esse material por aqueles meios que eles utilizavam antes, ou seja, filtrados em material, dentro de tábua, dentro de carne, colado dentro de um aparelho de televisão, e na sola dos tênis,
tudo isso aí já são manobras manjadas, manobras que já são previstas. Então, os agentes já vão direto, né? Já tira o tênis, aí vão examinar. Quem vai entrar para visitar passa por uma revista bastante minuciosa. Então, como eles não estão logrando êxito nesse tipo, eles apelam para essa outra alternativa, que é arremessar. E o arremesso, gente, dificilmente dá certo. Portanto, há uma certa abstinência lá dentro da comunidade carcerária de principalmente drogas, principalmente porque todo mundo sabe que os detentos ali, muitos deles são usuários. Eles são, além de traficantes, eles usam a droga. E aí a abstinência leva eles ao desespero. Eles começam a virar e a botar pressão aqui fora. Quero droga, quero o que quero. E aí eles se arriscam. Isso aí é um alto risco. Tanto é que esses e outras tantas oportunidades, eles não lograram êxito e acabaram perdendo. Cai ali dentro. Eles resgatam, fazem o registro, obrigatoriamente tem que fazer o registro. Então, os agentes tiveram todo o trabalho, a manhã inteira, de contar, catalogar, registrar, todo esse material. Era um monstro. E por quê? Eu sinceramente, eu acho que os caras queriam montar uma lojinha lá dentro, uma lojinha de tradicional rocambole de morango da água na boca. Vai ser no sábado, dia 7 de maio. Né? O pessoal se prepare, porque esta super feira de tortas vai ser no sábado. Mas já podem fazer sua encomenda também, porque está aceitando pedidos, né? Inclusive de salgadinhos, tortas salgadas e docinhos. E trabalha com os cartões de crédito também, Pix. O telefone ali da Água na Boca, os números 3243-1151, 999-65-1565. A confeitaria Água na Boca fica aqui na José Bonifácio, 992, na Galeria Rieti. Quer, pessoal, que tiver touros de descarte para venda, entre em contato com seu Zeca Figueira pelo número 999-327686. Atenção, produtores, o pagamento é à vista. Quem tiver oferta de touros de descarte e animais de conserva também. Animais para conserva, né? O telefone 999-327682. Santa Maria Créditos tem novidades para você que é beneficiário. Luas, a notícia é maravilhosa. No Santa Maria Créditos, você conquista o que realmente precisa. Somente agora está liberado o crédito de R$17 mil. 87, amparo assistencial ao portador de deficiência e a partir de 21 anos até 75 anos. É a oportunidade perfeita para realizar seus sonhos, para reformar a casa, comprar um celular novo, notebook, quitar débitos ou simplesmente aproveitar os melhores momentos da vida. É por pouco tempo, então não perca a oportunidade. R$17 mil já aprovado sem consulta SPC nem Serasa. Faça sua consulta com um dos nossos operadores. Barão na Sinaleira ou na Ministro 1244, ao lado do antigo Santa Maria, ali ao lado do restaurante Pampa Grill, né, pela ministra Demetrio Mestre Xavier. O telefone ou os números 3243-3333, 3243-3141 e o WhatsApp pelo 99974-3007.
Olha, o pessoal que está me avisando aqui que o som da rádio não está bom, nós estamos conscientes, né? A gente está consciente, o Getúlio está tentando ali de alguma maneira solucionar. A gente não sabe se é alguma interferência externa, né, ou se é algum problema técnico. Né? Então, já estamos conscientes que realmente o som, pedimos escusas aos nossos ouvintes, que o som a gente sabe que não está como deveria. Se você acha que o corredor do Macedo, dos Macedos é um dos mais atingidos pelo problema da energia elétrica, estão há quantos dias lá sem... Olha, Marcílias, se não é nenhum dos mais, eu acho que é o mais atingido. É mais. Desde sexta-feira o pessoal está sem luz lá. Desde sexta. E são 22 residências, me parece. É. Não é uma ou duas. E se fosse uma ou duas, também tem o mesmo direito, porque pagam igual a todo mundo, né? É. Mas são mais de 20 casas naquela localidade, no Corredor dos Macedos. Recebi agora um áudio aqui do seu Ed. Né? Desde se... Imagina, a gente fica duas horas, uma hora sem luz. Se já apavora. Não. Agora, tu imagina 5 dias. Tá louco. 5 dias sem luz, o tempo desse jeito. E, eu vou dizer e não há nenhuma perspectiva. Vou dizer para o seu Ed e para todos ali do Corredor Macedo, olha, no dia que a energia retornar, vocês fiquem bem faceiros, porque ninguém tem direito a pedir nenhum tipo de ressarcimento aí pelos prejuízos que vocês vierem a ter. Lamentavelmente é isso. Vamos lá, Diálogo RS chegando agora. Diálogo RS. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na saúde. Muito bom dia, Rio Grande do Sul. A partir dessa quarta está no ar o nosso Diálogo RS, um projeto para trazer informações e orientações de saúde à população gaúcha em todas as regiões do nosso estado. Tânia Rainieri, chefe da Divisão de Vigilância Epidemiológica do SEVES. Bom dia! Bom dia, Nara! Vamos falar então da campanha da gripe, da campanha da influenza, Tânia? Em que ponto nós estamos? Como é que estão andando as coisas no Rio Grande do Sul? Nós já estamos desde o início do mês em campanha contra a influenza a nível nacional, e essa campanha ela será dividida em etapas. Nós estamos na primeira etapa da campanha, que vai até o final do mês. Nessa primeira etapa, o público-alvo são os idosos e os profissionais de saúde, né? Idosos pela vulnerabilidade que esse grupo apresenta quando infectado pelo vírus de influenza, de evoluir com gravidade, e os profissionais de saúde pelo alto risco de exposição também. Essas coberturas, elas estão muito abaixo daquilo que a gente esperaria até este momento, em torno de 20% de cobertura para idosos e mais ou menos a mesma coisa para os profissionais de saúde. Esse panorama, ele não é diferente nos outros estados brasileiros. A gente sabe que existem problemas relacionados ao sistema, mas é preciso que a população entenda a importância da realização desta estratégia, dessa campanha, porque realmente a vacina de influenza, ela protege e é importante durante esse período de ano. Estamos entrando num período sazonal das doenças respiratórias, onde principalmente os grupos de idosos evoluem normalmente com quadros clínicos respiratórios graves, levando à hospitalização um número grande de pessoas nessa faixa etária. Vacina Covid versus vacina influenza. Muitos dos idosos estão naquele momento da quarta dose. Como é que funciona isso? É ótima pergunta, Nara. Já não existe mais um intervalo, como foi preconizado no início da campanha, de 14 dias. Hoje, essas vacinas podem ser aplicadas simultaneamente. Inclusive, aqui no estado do Rio Grande do Sul, a gente tem reforçado que as equipes de saúde, ao receberem esse público para ofertar a dose de influenza, também avaliem a condição da vacinação de Covid, né? E estando atrasado, seja para a quarta dose, que é o público acima de 80 anos, ou até mesmo acima de 60 anos com a terceira dose, que é a dose de reforço, elas podem receber simultaneamente e já saem de lá protegidas contra ambas as doenças. É muito bom reforçar isso, né? Porque realmente as pessoas ainda têm aquela informação de que era necessário esse período. Isso era para a Covid. E já aproveitando, falando sobre Covid, Tani, qual a importância de ter a associação dessas duas vacinas nesse momento de pandemia que nós estamos? Mais leve, mas
Mas ainda estamos em pandemia. Com certeza, a pandemia não terminou. É super importante porque são patologias de quadro clínico respiratório. São diagnósticos diferenciais. Então, as pessoas hoje, elas podem ter um quadro respiratório e elas não saberão se elas estão com influenza, né, ou vírus SARS-CoV que causa a COVID. Então, ter a proteção através da vacina dessas duas doenças é fundamental porque ela contribui para evitar a gravidade do quadro e hospitalizações e, consequentemente, uma evolução de óbito, que é tudo aquilo que a gente não quer, né? Então, receber essas duas doses é extremamente importante. A vacina de influenza, ela é anual. Ela sofreu alteração na sua composição do ano passado. Então, nós temos aqui uma nova cepa de H3N2. Extremamente importante que a população receba essa dose para estar protegida. E para a gente fechar, aquela velha máxima, né? Ah, eu não tomo vacina da gripe porque eu sempre fico ruim, fico gripado. Isso é verdade, Tani? Não, né? A gente está lidando com um imunobiológico produzido por vírus mortos e fracionados. Então, eles não podem causar doença, né? Mas eu espero, viu, Nara? Eu espero que a população de idosos ainda, de 60 anos ou mais, da qual eu me incluo, né? Procurem as unidades de saúde para receber a vacina. A gente sempre teve uma boa adesão desse público em momentos, em campanhas anteriores, né? Até mesmo na campanha do ano passado, que o estado do Rio Grande do Sul ficou em torno de 87% de cobertura no total dos grupos prioritários, os idosos atingiram a meta, que é 90%. Então, a gente acredita ainda que os idosos, as pessoas acima de 60 anos, melhor dizendo, ainda vão procurar as unidades de saúde para receber essa sua vacina de influenza e atualizem a vacina do Covid. Sem dúvida nenhuma, protege contra o óbito e a hospitalização. Tani Rainieri, obrigada. A gente vai se encontrar aí no próximo programa, com certeza. Obrigada, um abraço a todos. Diálogo RS, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na saúde. 8:36. Voltamos aqui do estúdio da Rádio Sulina com o programa Jornal da Manhã. A partir de agora é essa rotina. Segundas, quartas e sextas, a gente vai ter essa inserção do... essa inserção do... RS, Diálogo RS. Deixa eu dar um comercial antes aqui dos nossos patrocinadores. Escritório Imobiliário Carlos Eduardo Fialho Gomes, corretor de imóveis, Cresci 35762. Escritório do Coca na Rui Barbosa 650, edifício Roy Jardim, sala 1. Telefones de contato lá 3243-9537, celular 999-469979. Se tratando de negócios imobiliários, transações imobiliárias, administração, uma assessoria completa, né? Você pode certamente aí contar com um profissional competente e conhecedor do ramo, que eu coloco, o Carlos Eduardo Fialho Gomes. Era o teu microfone, Mancilos. Pois um contatinho aí. Eu não sei o que aconteceu, é que na verdade eu tenho horror de tocar. Quem sabe tu não fala mais, que aí não dá problema. Olha só, eu não quero ser pessimista, mas eu não sei mais o que fazer, né, Mancilhas? Nem sei o que achar mais. Olha só a informação que chegou, talvez o pessoal já saiba, né? Contas de luz vão ficar 3,39% mais caras para custear déficit de 30 bilhões em fundo do setor elétrico. O impacto varia conforme a região. No sul, tarifas podem subir até 4,65%. Eu estava aqui na minha pauta. Que horror! O que pensar? Recentemente, nós tivemos o anúncio que ia deixar de incidir a chamada bandeira tarifária, né, que é aquele aumento que todo consumidor paga de acordo com a cor da bandeira, e a gente vinha pagando bandeira vermelha, que impactava bastante. E agora a ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica, né, em reunião com o setor que efetivamente produz, eles concluíram de que o déficit está em torno de 31 bilhões. Então, ou o governo cobre esse déficit, ou esse déficit é rateado entre os usuários. E eles optaram pela maneira mais simples. Perdão. Paga o cidadão, nós pagamos, né? Mas a maneira mais simples, né? Olha, baixou a luz, não, agora vamos achar um déficit que tem aí de 30 bilhões, né? E vamos esparramar esse déficit aí para a população, que eles pagam a conta.
aí não tem o que dizer. Aí é aprovado. Canetaço, pega o carimbo também e a gente paga a conta, né? É, eu tava olhando. Não sei. Sinceramente, a gente fica. Triste até com esses rumos que tomam as coisas, né? Porque é só pagar. Nós temos equipes muito competentes que trabalham sempre com um olhar lá adiante, com um olhar no futuro. E o Brasil se apresenta ao mundo como um grande potencial de produção de energia limpa. Pela extensão do nosso litoral, né? Que todo mundo sabe que o movimento das marés, o movimento dos mares, eles produzem vento. E esse vento, né, não dá para armazenar, mas dá para utilizar, né, através dos chamados parques eólicos. Não só no litoral, mas em vários outros lugares elevados, onde tem incidência regular de vento, é a chamada energia eólica. E segundo esse estudo, o Brasil deve produzir nos próximos 30 anos energia superior a 3 vezes aquela produzida pela usina de Itaipu, que é a principal usina hidrelétrica aqui da América, que atende 3 países, Brasil, Paraguai e Argentina, ali no leste do Paraná. Né, na confluência ali das fronteiras com a Argentina e o Paraguai. Então, é uma importante hidrelétrica, que é a maneira que o Brasil, durante muitas décadas, encontrou para produzir energia elétrica. Agora, a produção vem através, a principal delas, através das usinas eólicas. Pode encher o país de cataventos aí. Pode encher o que for, Marcílias. Não vai diminuir isso. Não, baratear, tu diz? Não vai baratear a luz. Isso aí é utopia. É que nem a gasolina. Não vão deixar de ganhar. Tu imaginar que a gasolina vai baratear, tu imagina, não, tu prevê, claro, barateamento. Que chegou nesse patamar aí, dificilmente vai baixar agora. Não volta, claro que não. Já estou aqui no impostômetro de novo, né? Já estamos aí no mês de. Findando o mês de abril, com 954 bilhões até agora, nesse momento, às 8 horas e 42 minutos, 954 bilhões arrecadados em impostos no Brasil. E a cada 10 segundos, R$1 milhão entra nos cofres. Cada 10 segundos, que maravilha, hein? Quem me dera uma empresa que ganhasse um enésimo disso aí. Pois é. Então é o que a gente tem, né? É o Brasil que nós temos hoje ainda aí, né? E o que me causa mais ainda, né? Uma certa repulsa, vamos dizer assim, não tem como a gente não viver a política, mas ver figurinhas tarimbadas, repetidas aí, que há anos, e também não é culpa deles, porque eles têm os currais eleitorais, eles têm os eleitores que colocam eles lá, aparecem na TV, no rádio, e ainda nós, emissoras, né, comerciais, que pagam impostos, que pagam tudo que tiver para poder funcionar, tem que dar propaganda de graça, prometendo mundos e fundos. Se há anos e anos e anos estão aí, né, para lá e para cá no puleiro e não fazem nada pelo Brasil, voltando com todas as soluções que tem. Olha, solução para tudo. Né? Vai ser depois da eleição, em outubro, em janeiro, já vai começar a ficar o mar de rosas, que a gente sabe que não é. Né? Figuras tarimbadas que voltam, prometendo mundos e fundos e que sabe que não vão fazer nada, apenas ter altos salários. Nossa, é uma opção do povo, né? É a chamada democracia, doutor. É verdade. 8h43, 8 horas e 43 minutos, vamos fazer contato com o Luciano Ramos, diretamente do supermercado dos Peruso, ele que vem, retorna hoje, né, depois de ser agraciado, premiado, tenho certeza que o chefe deu um grande abraço nele, cumprimentando pelo seu trabalho, enfim, né? Luciano, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia aos ouvintes, bom dia Venir, bom dia Mancilha. Então, grande satisfação aí, tive na segunda-feira lá na Arábias, lá, então ganhando o troféu aí. São Pedrito aí com 2 lojas aí, saindo a primeira aqui da 7 de setembro aí, tendo em primeiro lugar aí, de 496 municípios, de venda de 700 milhões a 1 bilhão também. Para o supermercado, criando vaga de emprego também, né? Nós somos 120 pessoas. Aqui na loja da 7, mais um Peruzinho, mais 60 pessoas. Então,
ajudando a contribuir aí a movimentação aí pedritense, aí, né? Onde também com impostos e coisas aí, tirando para o nosso município aqui de Dom Pedrinho. Uma grande satisfação do nosso cliente aí também, que contribuíram para acontecer isso. Se não fosse vocês, nosso cliente, nada disso teria acontecido. Então, meu muito obrigado aí. Vamos falar então das ofertas de quarta-feira hoje. Agulha ao peito bovino resfriado, quilo R$19,89. Paleta suína com osso congelado, quilo R$9,89. No aplicativo Perus Mais, você paga R$8,89. Coxão bovino, de dentro a peça inteira, resfriada a vácuo, quilo R$33,90. Coxa sobrecoxa de frango dorsal congelado, quilo R$7,39. Refrigerante, Fanta uva ou laranja ou guaraná ou Sprite, 2 litros, R$5,49. No aplicativo Perus Mais, você paga R$5,19. A cerveja Skol Pilsen, um latão 473ml, 3,79. Agulha, o peito bovino resfriado, quilo R$27,98. Osso buco bovino resfriado, quilo R$18,50. Paleta bovina com osso resfriado, quilo R$24,90. O empanado lar, a unidade R$1,89. Esta oferta então vale para o Peruso vira 7 de setembro e para o Peruso da Varão. Também lembrando que nosso ouvinte, ficamos abertos até às 21 horas para o melhor atendimento aos nossos clientes. Contigo, Benir Montilha. Ok, grande abraço, parabéns aí, eu sei que vocês são batalhadores e merecem, a gente se surpreendeu, eu e o Benito aqui no estúdio, pelo número de empregos que vocês produzem aqui, né? 120 mais 60, 180 empregos diretos, né? Pessoas que trabalham ali, que sustentam suas famílias trabalhando no supermercado dos Perus, parabéns aí, e eu desejo muito que vocês continuem com esse êxito todo, com esse sucesso todo, que reflete realmente que o trabalho vale a pena, que esforço vale a pena, é o que o Benir diz, não importa, tu tem que fazer bem feito aquilo que tu te propõe fazer. Tem que ser bom naquilo que faz, essa é a diferença. Comercial Pedritense de Bombas e Bicos Injetores, completa regulagem de bombas e bicos com moderna máquina de testes, o cliente conta ainda com uma completa assistência técnica e peças originais de reposição Bosch Delphi. 6 meses de garantia no serviço e venda de filtros e turbinas Garrett. Na 21 de abril, 2596, entrada à cidade, telefone 3243-3259. Meu amigo Aldo Rosa, é um dos doadores de sangue aí, Aldo, já prepara aí para, já mandei para ele aquela notícia, né? Aquela informação para sábado aí, os doadores devem comparecer ali na unidade transfusional de Dom Pedrito, vai ter coleta para quem não estava ouvindo o rádio, ou o telefone, ou o programa, né? Às 13 horas em Bagé, e Dom Pedrito, a Secretaria de Saúde, vai disponibilizar de um veículo para levar os doadores até Bagé. Mas primeiro tem que ir ali na unidade transfusional para passar os dados e depois na Secretaria de Saúde para agendar. Deixa eu só dizer também, Mancilis, que está conosco aqui o restaurante Pampa Grill. Tiba me mandou o cardápio de hoje, o pessoal está aguardando do Marmitex, arroz, feijão, salada, frango assado e polenta de acompanhamento. Olha só que rico almoço, né? Muito bem bom. Farto, bem servido, R$15. E gostoso. E gostoso ali no restaurante Pampa Grill. E se quiser, fazemos o convite também para almoçar ali no Pampa Grill, comida boa, de qualidade, um ambiente aconchegante, você vai sair satisfeito aí para enfrentar a segunda parte do dia de atividades. A Correria Tradição Pilchas e Regalos, comunicando que está chegando selas e bastos da selaria crioula, com garantia de qualidade, caronas de couro e de lona manta gel, caronas de couro e de lona, também mantas com gel, né? Capa para cavalos de tecido, modelos forradas, também impermeável. E tem também botas de borracha adulta e infantil, poncho para chuva, olha só, emborrachado e capa para arreio. Poncho e baeta com carnal vermelho, assim como jaqueta baeta. Tem que conhecer essa jaqueta baeta, carnal vermelho lá, que o poncho eu já tenho, né, Mancilla? Eu também tenho um baeta, um carnal vermelho lá, que é para segura e tempere, né? Também uma variedade de presente para o Dia das Mães. O poncho de chuva, eu tenho um faz, olha, já é até do Lucas, né? Acho uns 30 anos, eu acho mais ou menos, né? Que coisa, forrado de lã. Mas também tu bota, chega até a dar um suador, né? Sim. Vou te dar uma notícia aqui mesmo. Não, deixa eu só dar o endereço, então, da Correria Tradição. É na Moreira César 2154, né? O pessoal pode fazer suas compras, inclusive das pilchas, para o Fandango, o show baile no dia 7 de maio, do Dia das Mães, lá no Salão Piatodoro. Está saindo os convites com pastela em carreira, né? O pessoal pode adquirir os seus convites
E os telefones para contato do Estampa Gaúcha, o mesmo telefone de contato lá da Correria Tradição, 3243-3571, 99963-6015 e o 999-3709-96. A venda, aproveitar e dizer que os convites estão à venda na Correria Tradição, lá com o Janderson e a Amabile, na Dona Tricoteira, na Bike Mania e também com os membros da patronagem. Tá bem, pessoal? Vamos lá. Notícia. Após deixar corrida presidencial, Eduardo Leite deve disputar o governo do Rio Grande do Sul. Depois de sair da corrida presidencial, o ex-governador Eduardo Leite, do PSDB, afirmou a interlocutores que deve entrar na disputa pelo governo gaúcho a fim de retornar ao Palácio Piratini. A tentativa de voltar ao governo estadual passa a ser vista como o caminho natural depois que Leite divulgou carta na semana passada, na qual afirmava que o ex-governador João Dória é o pré-candidato do PSDB. Em março, mesmo derrotado por Dória nas prévias que escolheram o pré-candidato do PSDB à presidência da República, Leite anunciou ao governo do Rio Grande do Sul, aliás, renunciou ao governo do Rio Grande do Sul e passou a percorrer o país e a fazer contatos políticos. Agora, Leite volta com o desempenho insatisfatório de Dória nas pesquisas eleitorais. Parte das lideranças tucanas defendia o nome de Leite, apesar do resultado das prévias. Como candidato do partido a presidente, o ex-governador chegou a cogitar a filiação ao PSD para disputar a presidência. Nessa quarta-feira, hoje, portanto, ele retorna para Porto Alegre e deve mergulhar numa agenda intensa pelo interior do Rio Grande do Sul e deve iniciar as articulações para tentar voltar ao governo gaúcho. E aí, que tal? Tudo pode. Na política, tudo pode. Tudo pode. Ele deve estar preocupado em ficar fora dos holofotes aí por esse tempo, se não se confirmar a sua candidatura para a presidência. Eu te digo, não vai ser fácil. Ele tem muita resistência em vários segmentos. E até pelos próprios candidatos que estão se apresentando, né? Pré-candidatos, né, Manceres? Vai ser uma parada dura aí, né? 8h52. Já vamos chamar o Cândido, olha só que informação boa aqui. O Jefferson, nosso colega Jefferson, me mandou agora que tem uma equipe da CE, ele teve essa informação, indo agora em direção ao corredor dos Macedos, que estão sem luz desde o temporal. Então, o seu Hélio aí, todos os moradores do corredor dos Macedos, eu perguntei para o seu Hélio se está chovendo lá, né? Porque eu vou ter essa informação daqui um pouquinho, porque é bem em direção da chuva, né? É, lá dá 60, 70 quilômetros aproximadamente, a gente já tem uma ideia. Mas, seu Hélio, vamos torcer que esse pessoal consiga chegar nessa volta aí, nessa região, nessa localidade, para resolver esse problema de vocês. A gente está torcendo por aqui, né? Vamos lá, chama o Cândido então, Marcelo. Cândido Maurício Freitas, chegando diretamente da Delta Sul, falando conosco e trazendo informações e ofertas para esta quarta-feira. Alô, Cândido, bom dia. Bom dia, seu Mancilha, seu Benir, seu Getúlio, ouvinte da Rádio Sulina. Começamos aí uma quarta-feira de muitas ofertas e preço baixo na loja Delta Sul. O pessoal já está recebendo nas suas residências aí o folhetinho do Dia das Mães, então já vamos adiantar e comprar o presente para sua mãe. Você já está recebendo nas suas casas aí. E hoje temos ofertas Smart TV 32 polegadas da AOC por R$ 1.449, com uma parcelinha de R$ 144,90 mensais. Também você vai encontrar um smartphone da Samsung Galaxy S20 por apenas R$ 2.499, ou uma parcela de R$ 249,90 por mês. Também tem Smart TV 43 polegadas da Roku TV da OAC por R$ 1.999, ou uma parcela de R$ 199,90 por mês. Também tem o smartphone Galaxy A03 por R$ 879, uma parcela de R$ 87,90 por mês. Então, você precisa trocar os móveis da sua casa. Aqui na loja Delta Sul tem bastante cozinhas, tem bastante roupeiros, camas, colchões, tem estofado, rack, painel, estante, tudo para deixar a sua casa assim mais bonita, mais aconchegante e mais confortável para passar as horas que você tira em casa, descansando no conforto da sua residência. Também você encontra smartphone, encontra smart TV, encontra caixas de som, mini system, garrafa térmica de vários modelos, tudo você encontra aqui com aquele precinho
especial. Também já tem bastante modelo de fogão a lenha, tem fogão a lenha de vários modelos, tem fogão a lenha daqueles mais modernos, daqueles modelos de antigamente, também tem aqueles de florzinha, tudo você vai encontrar aqui na Delta Sul, com preço bom e condição de pagamento facilitada. Você pode comprar hoje e pagar só dia 27 de julho, a primeira parcela vai pular o maio, vai pular o junho e vai começar só no finalzinho de julho, o primeiro pagamento aqui na loja Delta Sul. Então corre para cá e aproveita nossas ofertas. Vamos deixar um grande abraço e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã, se Deus quiser, Cândido. Muito obrigado pelas informações. Cândido Amauri Freitas, nosso colega que diariamente traz aí importantes oportunidades de você comprar equipamentos, utensílios, de uma forma geral, lá na Delta Sul. Daqui a pouco, Sérgio Roberto Vieira com 360 graus. Hoje é quarta-feira. Nós vamos ter o tema livre também, mais tarde. É uma manhã inteira de informações aqui pela Rádio Sulina, né? Repetir aqui a informação que veio cedo, que causou algum impacto e transtorno, até a tristeza para toda a comunidade presidense, a morte da empresária Marlene Hennig. Vamos lá então, trazendo as informações da Santa Casa. A Liane está na linha, lá, trazendo um boletim atualizado para os nossos ouvintes. Alô, Liane, bom dia. Bom dia, Benir. Bom dia a todos que nos ouvem. Nós estamos com 41 pacientes, a UTI com 6 leitos ocupados, houve o registro de 8 internações e 5 altas médicas. Uma boa quarta-feira a todos nós, até amanhã. Ok, muito obrigado, Liane, pelas informações. Um bom dia, um bom trabalho. Deixa eu dizer aqui também, Mancílias, que trabalha conosco, açude, prestação de serviços rurais, serviços de terraplanagem, construção e reforma de açudes, roçadas de campo, preparo de terra para plantio e pastagens. É com o Gustavo Freitas Rodrigues, na General Neto 39, ou você liga para o telefone do Gustavo, celular 999-64-7722. Também uma linha completa de implementos agrícolas e maquinário prontos para o serviço, revisados. A Mercearia Silva, do Fábio Silva, aqui na Júlio de Castilhos, esquina Rio Branco. O telefone é o 3243-2313, com promoção, né? Tem promoção de ponta de agulha a R$ 22,90, carne suína R$ 16,90, linguiça de segunda R$ 26,90 e paleta e agulha com osso por R$ 26,90. Todos esses itens, o quilo, né? É o valor do quilo. E a carne de porco e pernil, e também a paleta é resfriada, não é carne congelada. Ótimas sugestões de compras em carnes e derivados na Mercearia Silva, na Júlio, esquina com a Avenida Rio Branco. Atenção, atenção, comunidade presidense, atenção, moradores da cidade do interior. Olha só, o temporal está se avizinhando, a gente não sabe a intensidade, mas chama a atenção. Nada melhor do que precaver, se precavenha, porque poderemos ter um temporal intenso nas próximas horas aqui em Dom Pedrito. O Sérgio Roberto acabou de chegar e disse que entrou aqui muito impressionado, porque o desenho que a gente está vendo nos céus é preocupante, né, Sérgio? Bom dia. Bom dia, Mancílias. Bom dia, Benir. Bom dia, Getúlio, amigos da Rádio Sulina. Olha, eu fiquei impressionado com o seguinte: eu desci do carro aqui na frente da rádio e levei uma golfada de vento quente na cara. Isso não é normal. Isso é uma situação completamente anômala. Preocupante. E um detalhe: e virando, Mancílias, virando do lado, fazendo uma inversão, o vento estava norte, né? Na verdade, era noroeste de manhã. E esse vento noroeste, nordeste, esse vento nordeste começou a virar para o leste e está fazendo a volta. Está fazendo a volta para o sul. E é preocupante pela forma como ele está se apresentando. Ele está se apresentando em rajadas. É aquela golfada de vento, aquele vento quente, dá aquelas batidas. Eu me lembro da situação que eu passei agora, já falei sobre isso, todo mundo sabe, na minha casa lá. Na sexta-feira à noite foi exatamente assim. Naquela noite o vento veio assim de golfadas, era uma chuvarada. Não era um vento contínuo, era aquele vento que vai empurrando tudo. Ele vinha, dava um amassaço e se acalmava. Foi assim que acabou jogando telhas do vizinho em cima da minha garagem. É, preocupante, né? Vamos ver. Atenção. É uma situação muito complicada, muito complicada. Vem cá, o que, que o Eduardo Leite está querendo? Eu sinceramente, não estou entendendo a dele. É o seguinte, ele estava com a expectativa, a esperança de ser um nome de consenso da chamada terceira via.
Por quê? Porque ele conversou com várias pessoas, todo mundo disse para ele que a rejeição do João Dória é altíssima, beira os 80% de pessoas que não votariam nele em hipótese alguma, e isso aí desestimulou o PSDB. A cúpula do PSDB disse assim, não adianta nós gastar pólvora em chimango, porque aqui nós não vamos em lugar nenhum, resta o Eduardo. E aí o Eduardo Leite contactou aqui ali e tal, mas... concluiu que ficaria muito feio para ele, depois de ter mandado uma carta se solidarizando com o Dória, ele voltar atrás e se apresentar, né? Ficaria meio que... Então, o que ocorre? Ele sobrou para ele a disputa com chances de retornar, né? Agora já não é mais reeleição, até porque ele renunciou, né? Não é mais governador, então ele voltaria para concorrer. Agora, Sérgio, é uma questão jurídica, será que ele, concorrendo ao governo, e vamos partir de uma hipótese, que ele se elegesse, ele seria reelegível na próxima vez? Não, acho não, que... porque essa renúncia dele não significa que ele tenha, digamos assim, apagado esses 4 anos em que ele foi governador. Sim. Do estado. Então, seria reeleição. Seria reeleição igual. Bom, uma outra questão, o Mancílias, que eu queria abordar contigo e é muito rápida, diz respeito às sequelas, né? Ou o que pode se dizer, algo que vem em decorrência desse fato, desta apreensão ocorrida no presídio da manhã de ontem, na madrugada. Pois eu até queria te pedir desculpa, porque eu fiquei te ouvindo. Pois é, tentando. Tu me chutasse, me desse viola. Mas acontece que não tinha como. Não tinha liberdade. Eu vou dar os detalhes pontuais daqui a pouco no 360 graus, mas qual é a preocupação nesse momento? Tu sabe que o tráfico, nós como advogados sabemos disso, o tráfico não perde, eles não botam para perder. Eles vão recuperar. Alguém perdeu com esses 20 e tantos telefones, mais 2 quilos de maconha. Mas... E aí é bom ficar com um olho no padre, outro na missa e uma canteadinha no sacristão, especialmente o pessoal do comércio aí, porque eles vão tentar recuperar esse dinheiro. Ah, sim. Vão tentar então, buscar de alguma maneira. Então tem que ter muito cuidado. E eu quero fazer um registro, que eu tenho certeza que tu vais gostar muito. Hoje é uma data importante, aniversário do grande João Roberto de Oliveira Vasconcelos. Nosso querido João Roberto Vasconcelos. Nosso querido maninho João Roberto Vasconcelos. Um beijo carinhoso no coração do velho. Lá no pessoal do Apacari, isso é bom velho, né? Não, Apacari. Nosso querido João Roberto Vasconcelos, parabéns, muita saúde, felicidade, paz. Maravilha. Porque eu me lembro conta de uma coisa. Agora, sem olhar o calendário, hoje é dia de Santa Zita. Santa Zita. Que é a padroeira das empregadas domésticas. Então, hoje é que o João Roberto é aniversariante, no dia de Santa Zita, no dia da empregada doméstica. Hoje é dia das empregadas domésticas. Maravilha, é. O nosso abraço, nosso carinho a todas as empregadas domésticas. Que coisa boa. Bom, Sérgio, então a gente já tem aí alguma ebulição aí no meio político, no meio policial. O Sérgio vai trazer essas informações sobre essa tentativa de introduzir vários materiais, inclusive drogas. Se me permite, eu acho que o governador Eduardo Leite, ele não é um mau administrador, mas ele também, politicamente, ele comete alguns equívocos, me parece. Primeira coisa, ele foi para abrir o microfone para o mundo, eu sou gay, como se isso fosse mudar alguma coisa, o que é que importa? Aí não interessa, ninguém, é o problema dele, né? O problema é pessoal. O problema pessoal dele, para mim, não muda nada para ninguém. Quer dizer, é como se dizer eu sou gay fosse mudar alguma coisa com relação às pessoas. Tudo bem, ótimo, tá? Dá. Vá viver a sua vida. Decisão tua. Decisão sua. Então, como se isso fosse uma solução, como se isso fosse trazer algum dividendo. Não sei, eu acho que não traz dividendo, na minha opinião. Eu não mudei absolutamente nada com relação a ele. Para mim, eu particularmente sou um cara do meu tempo, entendo que as pessoas têm direito de opção sexual que quiserem. Não muda nada o cara chegar e dizer eu sou hétero, eu sou gay, eu sou isso, aquilo. Problema de cada um. Orientação sexual e religiosa. Ele fez assim como se fosse uma grande coisa, né? uma grande efeméride, um grande fato. Para mim, não mudou nada, porque ele continua sendo a mesma pessoa. E outro detalhe.
Essa questão agora tem que largar o governo. Ele largou o governo para tentar dar uma bobocada, essa é a verdade. Sim. Ele tem. Mas assim, todo mundo sabia que ele não ia levar, que o Dória não ia abrir mão. O Dória já tinha dito que não ia abrir mão. Quer dizer, ele tem dado umas furadas meio esquisitas politicamente. É. Não sei. Eu acho que ele tem. Eu acho ele tem um poder de convencimento muito grande. Ele é jovem, é um cara boa pinta. Né? Sim, fala bem. Fala tudo. Bem. Mas ele tem resistência em vários segmentos. Mas tem muita resistência. Né? Na segurança pública, que era para ser o forte dele, por ter um vice que é delegado, ele tem. Os policiais não querem nem saber falar do Eduardo Leite. Principalmente os brigadianos. Ele detonou com os brigadianos. Na verdade, ele tem problema na segurança, tem problema no magistério. Não quer nem saber dele. É. Eu agora, há poucos dias, estava em Porto Alegre, menino, o Mancilis. Eu fui lá na UAB, dali da Riachuelo, eu atravesso pelo meio da Praça da Matriz para ir na UAB lá embaixo. Né? Uhum. E tu sabe que eu fiquei impressionado com o movimento do magistério, manifestações, não eram muitos manifestantes, mas pelos microfones, as manifestações assim, bastante agressivas, acusações fortes com relação ao governo Leite. Ali na Praça da Matriz. Agora isso faz o quê? Umas duas semanas. Tá? E tu sabes que eu fiquei impressionado com isso e vejo assim que ele tem resistência e depois tem mais. A única coisa que ele conseguiu com esse fato de se declarar gay foi conseguir, digamos assim, a versão dos homofóbicos, né? Nós sabemos que dizer pessoas são homofóbicas. Tem muito, claro. E aí arranjou uma versão aí de graça que ela precisava, né? Para mim não mudou nada. Para eu sou um cara, como eu disse, para nós aqui que somos pessoas inteligentes, nós consideramos pessoas inteligentes, esclarecidas. E do nosso tempo, para nós não muda nada. Mas, agora, para algumas pessoas muda, né? Para algumas pessoas muda. E outra coisa, a questão do IP Saúde. O IP Saúde... Está um caos também. Está um caos total. Então, ele tem poucas bandeiras. As bandeiras que ele tem é que ele efetivamente destinou uma parte dos recursos que entraram nos cofres públicos para segmentos importantes. Isso aí não pode tirar dele. Né? Ele destinou, né, investiu em segmentos importantes, principalmente em segmentos que produzem. É, e vamos ver como é que ele vai ser. Ele vai encontrar aí o osso duro de roer, porque os adversários aí que estão prontos, estão com gosto de gás, com sangue no olho, vão vir com tudo, né? Olha só, daqui a pouquinho no 360, uma novidade chegando agora quentinha. Polícia Civil deflagra Operação Serrilhada nos municípios de Bagé e Santa Maria e cumpre 7 mandados de prisão. Maravilha, que bom. Serrilhada, porque tem a ver com certeza com relação à nossa serrilhada. Nossa serrilhada ali, a fronteira. Sérgio, vamos embora. Se Deus quiser, amanhã eu estou de volta. Fique com 360 graus. O Jornal da Manhã se despede, prometendo. 7h30 desta quinta-feira estaremos aqui. Um grande abraço, bom dia. 9h07. Rádio Sulina, a voz do Poncho Verde, propagando e dignificando os melhores.